Um dos temas do debate de ontem entre os presidenciáveis foi a questão do financiamento público de campanha, levantado pelo presidenciável do Novo, Partido Novo, o partido que recusou sua parte do fundo eleitoral, que soma aproximadamente 5 bilhões de reais para dividir entre todos os partidos, de acordo com o tamanho de suas bancadas na Câmara dos Deputados. Na verdade, a discussão ou a discussão sobre o fundo eleitoral é mais demagógica do que propriamente de defesa de melhor aplicação dos recursos públicos. Embora, aparentemente, seja muito dinheiro reservado a financiar as campanhas, o fundo eleitoral representa pouco no gasto total de todas as campanhas, pois os candidatos com dinheiro e os candidatos amigos de quem tem dinheiro terão boas somas de recursos para suas campanhas eleitorais. O teto de gasto estabelecido pela Justiça Eleitoral para os gastos de campanha é uma ficção. Os candidatos realmente competitivos gastarão muito mais que o teto estabelecido para deputado estadual, federal, governador, senador e presidente da República.